As memórias que eu tenho é que eu só gostava de livros que tivessem imagens. É como se tu conseguisses tipo, saber a história sem ter que literalmente ler. Gostava muito de ler os livros da Sofia de Mel Briner e as edições que eu tinha pelo menos tinham sempre algumas ilustrações e era engraçado. Gostava de desenhos que fossem criativos, que fizessem com que eu viajasse para o mundo do livro. É aquilo que te faz ter tipo, percepção do que é que as palavras significam. Também me deram noção das várias tipos de arte e de ilustração que existiam. Lembro-me do Príncipezinho. E a Mônica, a turma da Mônica, que lá no Brasil é bastante conhecido. Na Anitta. Acima de tudo era tudo aquilo que fosse estimulante visualmente, que fosse de um ponto de vista artístico, que fosse interessante, que fosse diferente, que fosse único, que não fosse excessivamente infantil, mas que expandisse aquilo que podiam ser os campos de percepção visual de um jovem adolescente. Para as crianças é mais intuitivo ter os desenhos e as ilustrações. Para ler dá mais vontade de ler. Permite puxar também pela criatividade e pela imaginação e a cor ajuda a incentivar a ler. Quando elas são bem feitas e quando trazem mais vida à história, acho que sim. Para as crianças também não só desenvolverem leitura, mas também compreensão e acho que as ilustrações podem facilitar muito isso. E ajuda a que elas tenham uma maior conexão com os livros e se calhar gostem mais de ler e então leiam mais para o futuro também. Há pouco tempo comprei umas edições de contos clássicos ingleses e que tenho com ilustrações. Hoje em dia ainda gosto muito de livros ilustrados, tanto de livros de puramente ilustração, como banda desenhada, como tudo aquilo que caminha esses espectros, acaba por ser bastante importante na minha vida. Estou a recolecionar alguns romances que gosto, mas agora na sua versão ilustrada, para guardar para mais tarde e se calhar para os meus filhos e também para eu própria rever. Tenho alguns livros desses que comprei para eles. É sempre importante dar a oportunidade à parte da cultura e da literatura. Penso que estas iniciativas são muito boas para incentivar artistas, que eu penso que as artes não são muito incentivadas em Portugal. Portanto, nós não sabíamos como é que era a nossa vida sem os artistas, por isso acho que é bom incentivarmos a que mais pessoas sigam esse caminho. São super importantes essas iniciativas para fazer com que os jovens lutem atrás dos seus sonhos. Acho que as crianças tendem agora a ler, se leem alguma coisa online, através de tablets e telefones, e portanto acho importante ainda haver livros a serem publicados e com ilustrações e portanto sim, e que esse trabalho criativo e artístico seja também promovido e que continue a ser desenvolvido, acho que sim. Então, são extremamente importantes, aliás, o meio das artes e grande parte da cultura em Portugal depende destas iniciativas.